Olá, estudante do nono ano. É um prazer estarmos juntos para mais uma aula de língua portuguesa. Eu sou a professora Rosiane Portela. Temática da aula de hoje: efeitos de sentido persuasivo dos textos publicitários. Mas antes, vamos refletir lendo essa tirinha aqui. Mafalda diz: "Não estou entendendo, Miguelito. Que história é essa de ficar sentado esperando alguma coisa da vida?" E ele fala: "É isso mesmo. Eu vou ficar aqui sentado, esperando que a vida me dá alguma coisa." E aí ela desiste e vai embora. E aí fala: "Será que o mundo está assim porque está cheio de Miguelitos?" Vamos refletir sobre isso. Não quero ninguém aí sentado esperando a vida lhe trazer alguma coisa, não, certo? Vamos correr atrás de um futuro bem promissor, estudando hoje bastante com essa aula. O que temos para hoje? Vamos ver os nossos objetivos. Identificar e analisar os efeitos de sentido que fortalecem a persuasão nos textos publicitários. E conceituar a argumentação e conhecer gêneros textuais que a utiliza como função social. Ou seja, utiliza a argumentação. Mas antes disso, vamos retomar o nosso desafio. Eu pedi que vocês pesquisassem as características estruturais e anotassem tudo no caderno sobre os textos publicitários. Então vamos rever aqueles mesmos que a gente viu na aula anterior. Então nós temos aí no início o título desse texto. Em seguida nós temos a imagem. Geralmente a imagem ela toma boa parte do texto. E o corpo do texto, que é justamente aquela mensagem de persuasão que é a intenção do texto, né? Aqui a gente tem, ó: "Por que o guardanapo pode ser jogado fora, mas a chance não? Se você tem muito mais a dizer, faça ligações e mande mensagens em tempo real." Aqui está incentivando ao uso do celular, deixar o papel um pouquinho de lado. Esse também nós analisamos na aula passada. A gente está vendo agora realmente a estrutura dele. Então, tem um logotipo da empresa, né, que construiu essa publicidade. Veja que a imagem ela predomina no espaço inteiro da publicidade. Temos o título, "A culpa das cerejas", e o corpo do texto, "O amor é saudável", incentivando para que a gente consuma frutas, verduras, essas coisas. Vamos agora para esses conceitos, os conceitos dessas definições que a gente viu agora, dessas análises nos textos. Nós vimos título, imagem, corpo do texto. Então vamos ver o que significa isso. O título, ele deve ser algo conciso, pequeno, tá? E chamativo, com frases curtas, tem que chamar a atenção da gente. As imagens, elas diversificam, quase não sai, entre desenhos, montagens, fotografias, e deve ser algo atraente e inusitado. O corpo do texto é o objetivo em si. Qual é o objetivo dessa mensagem? Aquele que se pretende obter com a mensagem escrita. O vocabulário deve ir de encontro ao encontro do público-alvo. A identificação do produto ou marca, que é o chamado logotipo. É a representação gráfica do nome da empresa. Em muitos casos, vem acompanhado de um slogan também. Slogan é aquela frase de efeito que faz com que você sempre vai se lembrar dessa empresa, desse produto. Vamos ver esse daí, que interessante também, é parecido com aquele último das cerejas. Ele tem o corpo do texto logo em cima: "O legítimo herdeiro do trono hortifruti." A imagem, que também toma o espaço inteiro, a gente tem aí o melão como se fosse o leão, né? Que fica aí em cima, igual ao filme, aí a referência, existe também a intertextualidade. O título, que é o Rei Melão, que remete a gente ao filme O Rei Leão. E o logotipo da empresa, que está logo abaixo. Olha essa daqui, que interessante. A gente tem aí a mata e tem um formato de pulmão. Só que um dos pulmões, a gente tá com ele devastado, boa parte do pulmão devastado. Está querendo chamar a atenção para a gente, para o cuidado com o meio ambiente. Então, a gente tem
toda a imagem, né, para passar a mensagem para a gente, e o logotipo da ONG que produziu isso daí. Veja que não foi preciso nenhuma palavra. A linguagem verbal ela não está presente aqui, mas ela consegue passar a mensagem para a gente apenas através da imagem. Esse daqui é muito interessante, é um anúncio do Detran de São Paulo. Observe que interessante, ó. A gente tem aí o desenho da foca e o chamamento principal é aí, ó, foca no trânsito. Atravesse sempre na faixa. 94% dos acidentes com morte são causados por falha humana. Então ele está querendo utilizar aí da linguagem conotativa, trazendo para você a foca, como se a foca fosse dirigir, para você prestar atenção. É o foco. Então ele faz aí essa brincadeira com a gente, deixa o texto bem atrativo. Vamos responder algumas perguntinhas sobre essa publicidade? Quem é o emissor do anúncio? Quem é o receptor? Quais são os elementos persuasivos que foram utilizados no anúncio? Esse gênero é publicidade ou é propaganda? Então vamos ver as respostas agora. O emissor, ou seja, quem produziu, foi o Detran. E o receptor? Todos os motoristas e pedestres. E os elementos aí que são persuasivos, aqueles que foram utilizados para convencer a gente, foram o uso do verbo no imperativo, a linguagem mista, o sentido conotativo, né, com o uso da foca, e a função conativa da linguagem também dando intensidade através aí do percentual de acidentes. E é publicidade ou é propaganda? É propaganda, porque ele tenta mudar a cabeça da gente quanto à ideia de como se deve transitar, seja motorista ou pedestre, né? Mas ele é bem direcionado aos motoristas, mas isso aí abrange tanto motorista como pedestre. Unindo as pontas da aprendizagem, vamos ver um resumo do que a gente viu até agora. No contexto de produção dos textos publicitários, é possível empregar um ou mais elementos composicionais. A gente viu que teve publicidade que só tinha imagem. Estilísticos estruturais para que se cumpra a função social. Então, a gente pode usar todos os elementos ou apenas alguns. Lembre-se que esses textos têm a intenção comunicativa de anunciar um produto, uma informação ou até uma ideia. Possuem a natureza argumentativa. Todos eles querem convencer a gente de alguma coisa. Então, esse convencimento, ele vem sempre de argumentos. Se eu quero convencer, eu tenho que argumentar. Mas o que é argumentar? Argumentar é um recurso que tem como propósito convencer alguém para que se tenha a opinião ou o comportamento alterado. É a capacidade de relacionar fatos, teses, estudos, opiniões, problemas e possíveis soluções a fim de embasar um determinado pensamento ou ideia. Chegamos à hora do nosso desafio, mas vocês não vão esquecer da gente não, tá? Pesquisem outros gêneros que possuem a natureza argumentativa e anotem tudo no caderno. Por hoje é só. Muito obrigada. Até a próxima aula. Tchau, tchau.